delícia. Tá uma delicinha. Delicinha baiana. Pratos e garfos e colheres. Olha. Olha. Comida de carioca. Você colocou, come. Eu coloquei. Colocou, come. Então, não, é assim mesmo que fica? Desse jeito? Colocou, come? Não, colocou, como. Ah, eu como? Ver. Eu entendi isso também. Eu também, colocou, come. Eu coloquei com a concha. Não, tem, tá cheio de cachorro aí, não sou obrigado a comer se não gostar. Ai, meu Deus. Vem a câmera lá, gente. Tem que olhar pra câmera. Eu tô tentando não fazer bota outro, bota outro prato embaixo pra não queimar a mão. Você botou de monte já. Fazer igual eu, ó. Eu não sei se estou correndo. O angu tá batendo. Agora eu vou. Eu tô tomando coragem pra pegar o. Miúdo. Eu não, já gostei. Tô aguentando. Um, dois. Ai, ai, tô até chorando tá aqui. Bom. Tá, tá bom? Tá bom? E tá com uma pimentinha, ó. Não, Patrícia é triste. Perceptível. Eu vou pôr fora na cara. Agora eu vou comer um pedaço de carne que eu nem sei o que é, né? Porque... Ó, dá pra comer, gente. Dá pra comer! Não é tão terrível. Vamos ver depois. Como meus come piores temores. Miúdo. Aqui é uma sopa de miúdo. E o gosto da costela? Tá uma delícia. Não, é só o che... fica o cheiro da costela. Mas quando você pega, se você pegar o miúdo, você sente o gosto dele, sente. Né? Tá uma delícia. Mas não ficou um gosto forte, igual você já comeu o miúdo. Não, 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 não. É, então, né? Eu falei pra você, fica, é comível, isso que eu falei pra você. As pessoas chatas, igual eu, dá pra comer. Patrícia, ó, mas uma coisa a gente não pode tirar o mérito. Isso aqui é uma comida forte, é? Levando a defunto mesmo. Assim, as pessoas que tá doente, que precisa de... Sustância. Comida com sustância, essa aqui. Ou mata. Mata não. Ou cura ou mata. Levanta. Levanta ou mata, né? Gente, mas ó, o tempero maravilhoso, viu? Patrícia, nota máxima. Ela tá toda gostosa. Vegetariano. Porque eu não posso levar em conta a minha prevenção com vísceras, né? Sim. O tempero tá ótimo, tá tudo bom. Tá muito gostoso, Patrícia. Tá de parabéns. Parabéns. Ha ha ha.